a questão econômica tem alguma influência nessas tentativas de golpe. A gente sabe que a Bolívia é um dos países, se não for o maior país, que tem reserva de lítio. E a decisão do presidente Arce de industrializar esse importante minério, você acha que isso tem alguma influência nesse e nos outros, nas outras tentativas e golpes realmente efetivados? Os interesses econômicos, eles estão sempre, e dos grupos, né, ligados principalmente à maçanha, né, de conquistar aí mais espaço e possibilidade de exploração econômica, eles sempre estão rondando, né? Essa é, inclusive, esse é um dos pontos de tensão dentro do próprio MAS, dentro das lideranças do MAS, de como lidar com esse grande tesouro, enorme tesouro que a Bolívia tem, que é essa enormidade de lítio, né? E agora, ao longo de todo o governo do Arce, tem sido um pouco moroso, mas é compreensível que eles estão tentando amadurecer como fazer o beneficiamento desse lítio, né? Se vai fazer por uma empresa estatal, se vai ser totalmente nacional, se vai abrir para o mercado externo. Então, isso também, isso está subjacente no ambiente político, mas até agora, pelo que a gente acompanhou, não há nenhum elemento, por exemplo, de apoio externo a esses militares com interesse de tomada desses recursos. Não tem, né, isso ainda não tem nada concreto sobre isso. Entre Linhas Vermelhas, uma análise dos destaques da semana do Portal Vermelho.